Caralho, o maluco é brabo. Porra! Como é que é, malta do aço? Bem-vindos a mais um vídeo, bem-vindos ao primeiro vídeo no meu bunker renovado ou redecorado, como vocês queiram chamar. Não digam já que não é o primeiro vídeo. Sim, eu tinha feito um vídeo a mostrar as alterações, mas ainda não tinha feito um vídeo de unboxing e efetivamente aqui com estas alterações feitas. Temos um novo cenário, uma nova decoração de um lado, nova decoração do outro. Temos um microfone novo, que eu acho que este micro agora já está bem porreiro, mas digam aí nos comentários o que é que vocês acham da decoração, o que é que vocês acham do som e o que é que vocês acham da iluminação. Eu ainda estou à espera de mais uma luz, tenho duas, mas creio que faz falta mais uma. De qualquer maneira, digam-me aí, Paulo Yuri, faz falta mais uma? Paulo Yuri, isso está bom assim, está bom, não mexe? Eu quero recolher o vosso feedback. Sempre que vocês me alertam, eu tento melhorar sempre que possível. Agora vamos lá ao vídeo. Porquê é que no título está .gt e tal, se calhar e coisa? Pá, malta, eles enviaram-me aqui um turbo, a Max Speeding Rods enviou-me aqui um turbo, um TD04, que é um turbo igual ao que eu tinha no .gt. Muita malta ainda hoje manda mensagens, pá, que turbo é que tu tinhas no .gt? Malta que não acompanhou o conteúdo, não viu os unboxings, eu fiz unboxing tudo, mas há malta que cai agora aqui de paraquedas, vê o andamento do .gt e mandam logo mensagem a perguntar qual era o turbo, antes de ir ver o álbum onde estão os vídeos todos. E me perguntam, pá, qual é o turbo que tu tinhas? Aquele tem uma grande jarda, pá, aquele fez boi cavalos, pá, está a 30 por uma linha. Eu digo, pá, era o turbo TD04. Inicialmente estes turbos vêm nos Subarus, mas é um simples TD04. Não pode ser, o carro andava boé, mas sim, malta. Era um simples TD04. E tu que tens um .gt, tu que tens um Turbié, na minha opinião, se queres uma coisa para encher relativamente rápido, para fazer uma boa potência e barato, é uma boa opção. Este turbo eu tenho aqui aberto na Max Spinning Rod, são 111 libras. Lembrando, ainda conseguem ter o desconto do canal, que ainda tira-vos aqui esta pinguinha. Resumindo e baralhando, por 100 libras, mais coisa menos coisa, vocês têm um turbo destes para o vosso .gt ou para outro carro qualquer, né? Se for um Subaru é só chegar e montar. Se for um .gt tem que levar a respectiva adaptação. Agora eu vou fazer aqui o unboxing e vou-vos mostrar o turbo que equipou o meu .gt e que tantas alegrias deu. Eu vou colocar aqui. Ora, já sabem, turbo da Max Spinning Rods vem sempre com as respectivas juntas, os folhetos e tal, tudo à maneira X. Vem sempre extremamente bem acondicionado, eu diria por vezes até demais, que este género de esferovite ou esponja ou que raio como vocês queiram chamar, às vezes até irrita de ser tanto. E aqui temos, vou puxar o gajo pelas orelhas, o nosso TD04. Onde é que eu meti o X-AT? Está aqui. Este X-AT também já cortou manteiga no verão, já já. Ora malta, aqui temos um belíssimo TD04. Deixem-me só tirar aqui o plástico. Tirar agora aqui o cartão. Ok. Tirar aqui as tampinhas. E é isto. Isto é um TD04. Isto fez 215 cavalos no meu .gt e não deu problemas nenhuns, ok? Eu dei-lhe barrote de meia-noite, o rapaz que foi o feliz contemplado do sorteio deu-lhe barrote de meia-noite. Eu agora já recebi uma mensagem da pessoa que comprou esse .gt e diz que não teve stress ainda de turbo nem de motor nada, o carro está a levar barrote de meia-noite, ou seja, problemas com o turbo não tivemos. Lembrando, e eu digo isto em todos os vídeos, se for um turbo para andarem a fazer 2 kg de pressão, eu não aconselho estes turbos. Agora, o turbo do meu .gt andava a fazer um 3, um 4, às vezes ficava ali um 5. Para andarem nestas pressões de um 2, um 3, um 2, um 3, malta,
chega e sobra estes turbos. O turbo tem muito bom aspecto, é um turbo relativamente granjola, não é assim tão pequeno. Para o Puro GT, mesmo com IC frontal, a gente consegue ter o turbo a encher ali 3000, mais coisa menos coisa, já temos ali aquela peitaça. O turbo enche muito bem, pelo menos no meu caso o turbo enchia muito bem. Agora, digam-me aí nos comentários, se vocês souberem de algum Punto GT barato, algum Turbier, mandem-me mensagem, mandem-me um mail, o meu mail está na descrição, yuri.vti@gmail.com, e quem sabe, eu não faço outro Punto GT, eu não aplico mais um TD04 num Punto GT, e ando aí a fazer, se calhar, as figuras que a malta faz com um turbo de 1500€, faz a gente com um turbo de 100€. Se for para andar à mesma pressão, para quê 1500€ num turbo ou 1000€ num turbo? Para quê? Se for para andar a 1, 2, 1, 3, este turbo não. Este turbo, se é que é, chega perfeitamente. Quer dizer, chega tudo ao mesmo tempo. Chega perfeitamente. Para andar a 1, 2, 1, 3, chega perfeitamente. Malta, fiquem bem, na descrição eu vou deixar o link deste menino, vou deixar também o meu código de desconto na Max Spinning Rods. Deixem-me nos comentários o que é que vocês acharam do cenário, o que é que vocês acharam do som, o que é que vocês acharam da imagem, que eu estou aqui para vos ouvir, neste caso ler, e melhorar sempre que possível. Fiquem bem, malta, espero que gostem deste conteúdo. Eu curto a brava mostrar-vos estes produtos, acho que é um conteúdo bacana. Um grande abraço mais uma vez e um grande gás, my friends! Se tiverem Punto GTs, Turbiés, manda mensagem, que eu ainda espeto lá outro menino destes. Ah, pois é!